E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Hoje eu tô aqui num ambiente diferente, mas vou bater um papo com vocês de um assunto que aconteceu essa semana. Meu amigo, irmão, Bill Motoca, que eu mando um beijo. Beijo, Billzinho. Ele lançou aí fez um vazamento aí, de um furo com o lançamento da Lander 2023. Pois é. Deu chabu. Ó, deixa eu pedir pra vocês antes de eu continuar aqui, aquela ladainha de sempre, né? Deixa o joinha, ó, poxa, aqui, aí, tá zoando, não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Rapaz. E deixa o joinha, rapaz, coisa linda. Deixa eu tentar virar aqui, ó. Ui. Uia. Eu acho, eu não sou muito fã de carro assim, mas eu acho o Porsche maravilhoso. Mas enfim, olha pra essa cara feia aqui, deixa eu falar. Então, pessoal, deixa aquele joinha, aquela coisa toda, verifica a sua inscrição com o robô desgraçado do YouTube. Ele sempre tira a inscrição de vocês, dá uma verificada e principalmente me sigam lá no Instagram, tá? Porque tem benefício para você que me segue no Instagram, @ChicoSepúlveda. Tudo junto, @ChicoSepúlveda. É sem um arroba, tá, miséria? Porque no Instagram a gente fala que é arroba. Vai dizer que é Instagram. Mas lá no Instagram, você digita lá, Chico Sepúlveda, você vai me achar, tudo junto. E é o seguinte, lá tem promoções todos os dias dos meus patrocinadores, é todo dia mesmo, tá? Então aproveita. É... deu chabu. Chabugou. Então a Lander, que a gente estava tendo aquela expectativa de lançamento, com mudança, né? Com facelift, com aquela cara, talvez, parecida com a Crosser, né, usando aquele bloco ótico em LED, né, eu tava naquela expectativa daquele canhão LED excelente, por sinal, que a Yamaha tem usado com frequência nas suas motos, praticamente todas as motos de alta cilindrada, e a Crosser é melhor do que a Lander, mas já eu chego nessa parte. A gente tava naquela expectativa de mudanças da Lander, né? A Lander não sofre mudanças significativas desde 2018, né? Desde que foi... Que teve aquela Crosser, porque ela virou uma Crosser bombada, né? Então, desde então, a Lander não tem modificações, né? A Yamaha, extremamente conservadora, num ponto positivo. Mas eu vou também falar de umas coisas que a Yamaha tem deixado muito a desejar com a Lander. Mas, enfim, Bill vazou lá. E o crédito é do Bill, tá? O Bill que lançou esse vazamento aí. Beijo, Billzinho, de novo. E nada, gente. Parece que não vai mudar nada. Parece porque a Yamaha ainda não confirmou. Pode ser que tenha alguma mudança pequena, mas a gente viu que no layout, né, no visual, no design, não mudou nada. Continua a mesma coisa. Eu, particularmente, gosto muito do design da Lander. É, não tenho muita coisa a sugerir para mudança. Ah, não, visualmente falando, tá? Mas merecia um painel completo, que a Crosser tem, com marcador de marcha, um painel bem mais atualizado do que a Lander, o que eu acho um absurdo. A Crosser, que é uma moto que custa em torno de 10 mil reais mais barato em alguns lugares, né, do que a Lander, porque, gente, a Lander, ela já é vendida entre 27 e 30 mil reais no Brasil, tá? Pode ter certeza que 30 mil reais está sendo vendida lá no Maranhão. E um beijo ao povo do Maranhão que sofre tanto, que é o lugar onde tem mais as motos mais caras do Brasil estão lá no Maranhão. Então a Lander, ela está sendo vendida entre 27 e 30 mil reais, dependendo da região. E a Crosser chega a ter uma diferença para a Lander de 10 mil reais. Então a moto que é inferior, tanto na potência cavalaria, ela não poderia ter mais itens, acessórios, itens, e até o painel mais tecnológico do que o da Lander, que é um absurdo, é uma coisa nonsense, completamente fora da caixinha que a Yamaha pratica. Eu não consigo entender. Então tá demorando para a Yamaha atualizar a Lander e deixar a Lander melhor do que a Crosser, né? Até porque a pessoa paga por isso. E não teve, parece que não vai ter modificação. A gente não sabe se o painel vai ter alguma modificação. Se tiver, vai ser muito bem-vindo, mas parece que não. E aí, o que é a nova Lander 2023? Nova Lander. A Lander, modelo 2023, vai ter de diferente. Eles colocaram guarda-pó, que é aquela sanfoninha que protege a bengala, né? É, a suspensão dianteira. E a cor preta sai. Olha que cagada. E amarra. Eu não entendo vocês. Sinceramente, eu não entendo. Economizar o preto, é?
para economizar o preto, vocês acham que as pessoas ficam satisfeitas tirando o preto básico? Porque o preto é uma cor básica, todo mundo gosta de preto, né? As pessoas gostam de comprar moto preta, aí vocês tiram o preto e botam o vermelho. Nada contra o vermelho, gente, nada contra, gosto do vermelho, mentira, não gosto. Mas o preto é básico, gente. Deixasse o preto e colocava o vermelho, tirou o preto, botou o vermelho. Então o que, que tem de diferença para essa atual Lander? É o guarda-pó. E aí a Yamaha aumentou em R$100 o preço sugerido, o PPS, né? Preço público sugerido, o PPS, que é o famoso preço de Cinderelo, tá? É o PC, preço de Cinderelo, tá? Que a gente chama aqui no canal, preço do Cinderelo. Então não acredite nesse preço não, porque quando chegar na concessionária, vai aumentar pelo menos em 5 vezes esses R$100. Então vai ter um aumento aí bonitinho quando chegar na concessionária. Mas vamos lá, não vai ter nada, deu chabu. A gente aguardava uma Lander atualizada. E eu vou tentar especular dois cenários que podem ter sido causadores dessa não mudança da Lander, né? Desse passo para trás da Yamaha. Porque, gente, eu acredito que a Yamaha ela tinha interesse, sim, de fazer essa modificação da Lander. Mas eu acho que aconteceu alguma coisa que fez a Yamaha dar para trás. E eu vou citar dois cenários especulativos. Claro, eu não tenho fonte da Yamaha, eu não converso com gente da Yamaha. De lá de dentro da fábrica mesmo, não tenho fonte nenhuma, ninguém fala comigo. E um beijo pro pessoal do marketing da Yamaha, viu? Vão tudo se lascar, tá certo? Fiquem de birrinha comigo. Ele fala mal das minhas motos. Falo mesmo. E indico moto pra caramba de vocês. Ainda assim vocês não falam comigo, mas continuem no inferno, tá bom? Beijo pro pessoal aí da diretoria de marketing. Vocês gostam que... Eu sei que vocês gostam só de gente que fala bem de vocês. Quando fala mal, vocês ficam chateadinhos. Eu tô sabendo disso, eu pego mal pra vocês, pô. Mas vamos lá. Primeiro cenário que eu acho que a Yamaha, ela deu passo pra trás pra fazer essa atualização, essa mudança de layout, né, de design da Lander, por causa desse recente recall dos tanques de combustível, que por sinal, já recebi várias mensagens de inscritos meus dizendo que não começaram a fazer o recall, tá? Estão agendando para não sei quantos dias para frente, tá? Não começaram a fazer o recall ainda, fizeram um chamamento, mas não tem ninguém ainda trocando o tanque. Muita gente aí chateada, tiririca, preocupada, e os caras empurrando aí para não sei quantos dias para fazer essa troca aí. Tá? Se anunciou o recall, tem que começar imediatamente. E um monte de inscrito meu preocupado. E qual é o problema? O problema do tanque de combustível. Eu fiz um vídeo sobre isso, tá? Tá aqui no canal. Para você que tem uma Lander de 2019 a 2022, e aí você tem que ir lá no site da Yamaha, olhar o número do seu chassi, para ver se bate entre 2019 e 2022. O tanque de combustível está sofrendo com o ponto de fixação do filtro de combustível. Ele gera uma tensão no tanque de combustível com a vibração da moto, que pode gerar um vazamento nesse tanque, né? Uma trinca no tanque, um vazamento, e aí, bum, né? Aí dá BO mesmo. Então, como é uma coisa que coloca em risco a vida do condutor, fez-se o recall, a Yamaha fez o recall muito corretamente, e eu acredito que por esse recall a Yamaha ela deu um pé para trás. Ela deu um passinho para trás, deu um passinho para trás, exatamente, porque isso vai custar dinheiro, isso vai ficar caro. Vai ficar caro pro baralho, pra Yamaha. Então pode ser que eles tenham dado um passinho para trás, exatamente para minimizar esse PO, né? Troca, imagine quantas milhares de motos eles vão ter que fazer a troca do tanque. Isso é um PTzão, é um prejuzão para eles. Então pode ser, e aí eu estou especulando, pode ser que essa situação do recall tenha feito eles darem um passo para trás para fazer essa atualização. Porque, gente, quando se faz uma mudança de layout da moto, facelift, tudo isso gera custo para a montadora, tá? É uma nova linha de montagem, você tem que fazer uma linha de produção de peças novas. Então isso gera custo. Então eu acredito que para a montadora foi um passo para trás em decorrência do recall, tá? Qual o outro cenário? Aí esse cenário é o cenário do
do cigarrinho do capeta, que eu não uso, mas a gente vai aqui, né, como se fosse um cigarrinho do capeta, aquele cenário bem... Sabe, chazinho de ayahuasca. Não tô dizendo que chá de ayahuasca é droga, não, tá? Mas é um negócio alucinógeno. Então, assim, esse segundo cenário é uma coisa bem viajosa, né? Bem viajosa mesmo, que é o seguinte: pode ser, mas pode ser lá longe, que a Yamaha esteja aí planejando uma mudança brusca na Lander. Pode ser que venha aí uma Lander completamente diferente, um motor novo, uma moto nova, quem sabe aquela Teneré, cabeça de bacalhau. Pode ser uma coisa realmente cabriocrática, uma coisa loucamente diferente. E aí os caras viram, opa, vamos segurar, porque com esse BO aí dos tanques vai gerar aí um custo, então segura aí. E eles acharam melhor segurar essa grande novidade de uma nova Lander ou uma Teneré, não sei. Mas isso é, essa é a situação mais viajosa do cigarrinho do capeta do mundo, que o tio Chico não faz utilização desse tipo de coisa, tá? E eu acho que isso é muito menos provável de ter acontecido, mas é uma possibilidade também. Então vamos aguardar. Então você que está buscando uma Lander, tá, tudo leva a crer que não vai mudar nada em 2023. Muitos de vocês estavam aguardando aí o anúncio da Yamaha para mudança da Lander, se comprava, se não comprava. Muitas pessoas também preocupadas, porque se fosse entrar aquele canhão LED novo, né, que é muito eficiente, por sinal, iria aumentar muito, ia ficar caro, caso queimasse o bloco ótico e tal. Enfim, pronto, pode comprar a Lander, não vai ter nenhuma modificação brutal, né? Pode ser que ainda tenha alguma coisa de redução de peso, pode ser que mude alguma coisa no painel, mas visualmente não mudou nada. Ela só teve aí o acréscimo, muito bom, por sinal, do guarda-pó, né? Que é aquela sanfoninha, protetor de bengala, suspensão dianteira. E a mudança de cor, que não tem mais a cor preta, tem só o vermelho agora e outras cores, né? Mas tiraram o preto. E é isso, deu chabu, tá? Pra quem esperava uma mudança aí da Lander, deu chabu. Deixa aí os comentários de vocês, eu quero ver o que vocês pensam aí. E só mais uma observação pra Yamaha, tá? Que eu fiquei de falar, e é rápido. Yamaha, vocês estão deixando a desejar muito na qualidade das peças da Lander. Muitas pessoas reclamando do retentor de bengala, dando problema, com poucos quilômetros, poucos mil quilômetros rodados. Eu sempre elogiei a Lander, a Teneré, pela robustez da moto, pela qualidade dos produtos que vocês tinham. E eu acho que depois do C19, né, da pandemia, dessa loucura toda, a Yamaha buscou outros fornecedores e caiu a qualidade para redução de custos. E Yamaha, não façam isso. Teve montador aí que usou também desse artifício e teve prejuízo tremendo, porque as pessoas entram na justiça, mas como é um retentor de bengala, uma coisa baratinha, vocês deixam para lá. Mas não façam isso, porque vocês perdem a credibilidade. Tudo isso pega mal para vocês, porque a Lander é uma moto excelente, é uma moto que tem uma qualidade notória, e vocês estão fazendo economia de palito colocando um retentor de bengala vagabundo, colocando alguns itens de baixa qualidade na Lander para ter uma economia de palito. Então repensem essas práticas, repensem bastante essas práticas de vocês, porque tudo isso faz com que o consumidor desista de comprar a moto. Você pode até pensar assim: problema do cubo traseiro, da roda traseira, é um problema que já persiste há anos, vocês não resolvem. Tem que resolver esse problema do cubo da roda traseira da Lander. E outra coisa, coloquem um tratamento anticorrosivo decente na moto de vocês, tá bom? Deixa aí o comentário. E aí você que é da Yamaha, que vive em Nárnia, acha que as pessoas não percebem isso e que o consumidor não se queixa, leia os comentários. Vocês vão ver aí aqui nos comentários desse vídeo vários proprietários de Lander reclamando sobre isso, tá bom? Beijo pra vocês, tá? Deixa aí os comentários, faça um relato de vocês aqui nos comentários desses problemas que eu citei, pra ver se o povo da Yamaha lê e se toca, tá bom? Beijo, pessoal. Deixa o joinha. Me segue lá no Instagram, @ Chico Sepúlveda. Valeu.
E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.